E aqui está começando o bolo de leite de dois pais. Esta festa começou há 100 anos. Só estamos aqui celebrando os 100 anos desta festa. Podemos só imaginar há 100 anos como eram as festas nas nossas comunidades aqui na Califórnia, porque não é nada como é agora. Eu nem posso sequer imaginar como era há 100 anos atrás, que sei que havia muita gente que trabalhava muito para ter uma vida melhor e para que pudessem fazer as igrejas, os salões, isso é sempre interessante, se pudermos um bocadinho às a nossa imaginação, pensar como foi, como era antigamente nas nossas festas, que começaram já muitas aqui na nossa área, que começaram há 100 anos e há mais. Eu estou muito pequenino, supposedly mais ou menos 5 mil e tal pessoas aqui neste tomzinho. É um tom muito, muito pequeno, mas faz a sua festa como qualquer outro lugar. Anos atrás até que era, o que eu já investiguei é que era um tom que faziam festas lindas. Um dos lugares que faziam uma das festas mais bonitas. Isto vai-se para a festa, não é? Vamos para a festa, yeah. Bom dia, bom dia! Bom dia, bom dia! Pena nascer em Angra do Heroísmo, não é? Yeah. Oh, well. Vamos para a festa da Serreta! Oh, para a festa da Serreta! Aqui é o Sr. Franco Lourenço, da cidade de Aurora, e que tem o seu táxi. Aqui é o Sr. Martim. Bom dia! Como é que estão? Está a melhor coisa. É sempre uma mania mais forte. Sempre uma coisa. Ah, mas tive uma festa. Numa festa e está bem bonita. Está bem bonita. É longe, mas é bonita. Ai, que obrigado por ter vindo, senhor okay, gente. Ok, thank you. Só que estamos assim um bocadinho desviados de muitas outras áreas. Não estamos no centro. Estamos mais um cantinho fora do centro, só estamos bastante longe para muitas pessoas que querem vir aqui a chegar.
aqui está o Sr. Rui Cardoso, que traz o pãozinho do Bud Light.
coração. You need to go on the street. You guys need to go follow him on the street. Go down.
dia. Água benta com encanto, e ao mesmo tempo dizia: Pai, Filho e Espírito Santo. Yes.
Of course. A big boy like him needs a steak. Isto é fumoinha. Muita fumoinha, Luís. No. Olá, Diolinda, como é que estás? Bem, obrigada. I'm surprised they didn't have bowls. All for the beans? Yeah, because that works so much nicer. People just pick up, just, yeah, a lot faster and stuff, yeah. Hey, Roger, how's it going? Oh, good. Oh, homem, enquanto tiveste ao sol não tinhas chapéu e agora aqui à sombra é que vens com chapéu. tem que se pegar com alguma coisa. Oh my goodness. Hey Lucy, the spoon of the beans. Oh. Spoon of the beans fell in. Just grab the other one and pull it up and just wash it. There we go. Yeah. I brought the big ones, long handles, because I know they fall in. They are very easy. Very easy. That's why. It's unless you put a bowls, you unless know? You put a little plate on the side that you could when you're done. So. Yeah. Oh, no, you got it. It has been happening to everybody. This is a big piece of ribs, that's why. Yeah, they're heavy. It's like. Está tudo bem, graças a Deus. E agora com comidinha ainda vai estar melhor, right? Yes. Olha, os nossos amigos vêm de tanto longe. Ah, a gente está bem, graças a Deus. Tá, olha, está ali sentadinho à espera de alguém buscar comidinha para ele. Dia 21. Não, mas que vem. Yes, junho. Junho. Boa viagem até casa. Estão todos bem vestidos, senhora. It definitely will be a little cooler. Uh-huh, yep.
So this is the last car to go. Because we're going to need to follow the Yeah, that way the girls can go behind him. Oh, Cardoso, eu sei que estás muito ocupado neste tempo, mas umas cabeças vizinhas. Ainda veio para ver. Caralho, eu também não te cruzava, desculpa lá. Mas eu estou falando com a minha web, mas eu não sei se você está a mudar, amigo. E você, aqui está pronto. Está a limar os galhinhos dos bois? Oi. Uai, porquê é que faz o limar? Não, é só para limpar, para ficar ela. Oh, é para limpar, é limpar. Se as pessoas se imaginassem o trabalho que tem para isto ficar tudo certinho, não é? Não é fazinho. Não. Só melhor que a gente não saiba. Mas é sempre bom saber, é sempre bom saber. Isto é o mesmo que está a cuidar dos seus bebês, não é? Quase uma coisa parecida. Quase uma coisa parecida. Mas as chaves ainda têm que ser mais cuidadas. Já. O seu nome é Rui Cardoso, não é? Senhora. De onde é que é? Original. São Jorge, do Rosais. Do Rosais. Já está aqui há muitos anos. Toda uma vida? Não. Não? 35. 35 é uma vida. Mais aqui que lá. Já. Já lá fazia isto ou era muito jovem para fazer isto lá e tomou mais amor foi eu aqui? Eu ia ajudar o meu pai para a terra. Já. Yeah. Meu pai, meu irmão, uma vez. A gente só ajudava, não é. A gente ainda era muito pequeno. Ainda era muito novinho. Mas ia trabalhar sempre até com o meu pai, que foi hoje. Isto é um orgulho que sente-se fazer isto aqui, tanto longe da nossa terra, dos nossos Açores? Sim, eu não digo que ser orgulho, é só mais para manter a tradição, gostar, porque tem que ser por gostar, por ter amor a isso, senão... Não fazia? Não. Yeah. O trabalho que a gente tem, a despesa que a gente tem, se não fosse por o gosto que a gente tem, não vale a pena. Yeah. Eu que penso que às vezes as pessoas não dão valor ao trabalho que a gente tem para chegar aqui a uma festa destas. Yeah. Os animais, para cuidar estes animais todo o ano. E as despesas, porque cada vez... Mas não, e não é só a despesa dos animais, é que... Eu vejo que tem aqui uma trala enorme, que deve ter custado um dinheirão, e o pick-up tem que se botar gasolina... Mas quando é por gosto, não se olha para isso. Não se pode olhar, a gente tem que ter divertimentos, mas as pessoas, às vezes o que pensa, e eu também já fui presente de uma festa, duas festas, yeah. E penso que soube dar valor quando as pessoas chegaram lá para os seus gostos, por causa que também tenho, mas já que às vezes as pessoas estão envolvidas nas festas. Ou não para a gente só de lado, não sequer não agradecem ou não apreciam o trabalho que as pessoas têm para chegar aqui. Acha que a melhor maneira é quando se faz uma coisa desta magnitude, que é esse trabalho todo, espera uma recompensa, espera que alguém lhe diga obrigado, ou faz isto simplesmente pensando... Eu vou por mim, porque eu gosto, porque eu amo, e melhor não vou esperar nada em troca do meu trabalho. Eu sempre tenho vindo porque gosto, nunca fui à espera de alguém dizer obrigado ou bem porque gosto e também tenho atração. Mas eu sei que tem outros colegas que já não vão a certas festas depois da maneira que são tratados. Já foram tratados lá, ou que não foram tratados. Ok. Que não foram tratados. E por isso já não querem perder o tempo. Tipo, right. Vão ter tanto trabalho aí, é uma festa, para os seus animais, e nascer, mas quer dizer, no reconhecido. Ou dar uma aula, porque às vezes,
que já tive. Então, às vezes vê-se dá-se bebidas no bar a pessoas que nunca fizeram nada para uma festa e estão a boa de graça no bar porque é um amigo deste, um amigo daquele. E as pessoas que trabalham às vezes nem sequer agarram água de graça. Ah, ok. Okay. E aí é que eu penso que às vezes as organizações tinham que reconhecer mais as pessoas que trabalham, que dão ofertas para as organizações. Senão os portugueses. O que é que acha que vale mais é, por exemplo, ouvir o convite na rádio portuguesa, porque na rádio portuguesa, claro que dão isto e convidam, ou é sempre, a gente pensa sempre que é melhor quando alguém da festa vem e diz, epá, podes vir à nossa festa, a gente gostava de que tu trouxesses os teus bois. É, para mim, o convite na rádio serve. Só, ok. Mas é sempre bom quando a gente sente aquela palavra... Um convite mais pessoal. Mais pessoal é sempre. A gente fica sente-se mais obrigado a vir. Como eu, foi o Sr. Luís Lima, do ano passado, já me disse ao Rui: a gente, o ano que vem, vai ser os 100 anos da festa. Por favor, vai. Licença para ir ter com a gente, foi o leite e coisas. E talvez o Sr. Luís nem me tinha dito o ano passado, e talvez nem tinha vindo. Sim, sim. Quase a distância. E vim duas horas daqui. Duas horas é muito tempo. É duas horas. Yeah. Só de viagem. Só se o Sr. Luís talvez não me tinha dito pessoalmente, ele talvez não tinha vindo. Não tinha vindo. Como ele me disse pessoalmente, desde o ano passado para cá. Depois também foi este ano, na festa de Messias Vencine, de Santo Antão, o pequeno dele e mais um outro estavam a passar os programas e a convidar a gente outra vez para vir. Só relembra a gente yes. e vê-se. Para mim, eles estão com entusiasmo da gente e por isso é que estão aqui. Se eles não se importassem, também não tinham convidado. Olha, hoje está um dia lindo. Hoje está bom. Obrigado por ter vindo. Porque é sempre importante. Eu sou uma dessas pessoas que eu penso sem os carros de bois não há bode de leite. Não. É muito importante. Mais cedo vai acabar, por causa que... Há anos para trás havia mais. Por acaso, o ano passado e este ano vi-se mais outra vez muita malta regressar para trás. Que o ano passado comecei para trás. Já estou 10, 11 anos que ainda tinha. Oh, ok. Depois o ano passado comecei outra vez. E vou manter este ano. Talvez mais um ano ou dois. E depois vou acabar outra vez também por parar. E assim, às vezes uns começam, depois acabam, outros começam, mas tem pequenos nascidos aqui, filhos de pais aqui, que ainda vêm. Eu tenho um pequeno, 17 anos. E ele gosta, quer dizer, já vi ele. Gosta de estar aqui a pé de mim um instante, mas... Mas depois vai-se embora. Mas em casa a treinar, a limpar, a prepará-los para eles virem para aqui. Ele não é? Ele aqui vai aqui, já foi ao lado de mim e assim, mas se não for não. Yeah. E por isso já um dia que para ele já não vai fazer mais. Já acaba. Acaba. E depois, enquanto tiver imigrantes que vieram dos Açores, eu penso que talvez continue, mas assim que parar os imigrantes não é nosso filho nesse Só de veras precisamos que mais festas. Maybe deem mais uma coisinha. Eu fui ao bolo de leite de Almeida e vi que eles botaram lá umas mesas para vocês todos se sentarem lá. Já é um bocadinho reconhecer que vocês têm as suas famílias, que vocês trabalharam e merecem ter um lugarinho especial para se sentarem e natarem à espera e cada um sentado no seu lado. Eu levantei mais 6 da manhã para preparar... lavar os bois, pôr as coisas no moto para caminhar, para estar aqui às horas. Só não há tempo a gente comer, a gente é a carreira para chegar. Sim, aqui. Sim. E eu falo para mim, eu sei que os colegas são todos assim, é tudo a carreira. Colegas que têm leitaria que ainda têm que trabalhar. Outras coisas para fazer. Hoje o meu dia ainda trabalho o sábado, só pois para mim é mais fácil. Mas eu sei que há colegas que até tiram um dia do seu trabalho. Para poderem vir no sábado, vão trabalhar amanhã e a gente anda às carreiras para chegar aqui. E depois
é como a senhora disse, talvez só por ser ter uma mesa especial, por... especial. Não tem nada a ser nada especial. Não é especial, mas é para vocês. Aquilo está dedicado a vocês, porque vocês têm o trabalho e é o reconhecimento. Porque às vezes a gente também chega para trás do bolo de leite, a gente está a arrumar as suas coisas nas estrelas e coisas, as pessoas vão para dentro, abrem o salão, as pessoas entram para dentro. E já chegou vezes a gente chegar ao salão e não ter lugar. E não ter lugar, pois por isso é que é. E a gente também quer às vezes ir comer para depois ir embora para ir arrumar os animais a casa. Ah. Os animais às vezes não estão aqui todo o dia ao calor. Só às vezes a gente também quer se despachar. Comer uma coisinha, despachar e andar. E às vezes a gente já chegou a chegar ao salão para ir comer e não... E não ter lugar. Não ter lugar. Só, e às vezes acaba-se por vocês me ir embora sem comer ou tem que esperar uma hora ou uma hora e tal. O que já não apetece. Só, e aí é onde as pessoas se aborrecem e ficam chateadas. Com razão. Que é a tal parte de não ser reconhecidos. E reconhecer é só isso. É só isso. Uma mesa... Okay. Só se a Filarmónica vai ter uma mesa, e se os cantores vão ter uma mesa, e se outras pessoas... E eu não sou contra. Yes, todos têm que ter a sua mesa, o seu lugar. Agora, a Filarmónica tem quase sempre reserva uma Filarmónica, reserva para rainhas. A gente não somos rainhas, mas a gente também, se a gente não vier, não vai beber leite. Exatamente, é isto mesmo. Exatamente, só todos têm o seu lugar. Olha, obrigado, Sr. Rui, falar comigo. Okay. E sabe uma coisa? Eu vou buscar uma água para si, porque está aí a sua commitment. Está muitos calores. Obrigada. Obrigada. Olá para todos, vamos às cantigas das festas e votos, das festas e votos e das rumarias. Um olá para todos, Manéis e Marias, Manéis e Marias, nestes arraiais e pelas rumarias, nunca são demais, nunca são demais. É o que eu vos digo, nestes arraiais, a cantar comigo. Olá portugueses, olá, tudo bem? São muitas as vezes que a gente aqui vem. Que a gente aqui vem, que a gente aqui veio. Estamos todos bem, não haja receio. Alegra-se a dança, alegra-se o baile, toda a gente dança, de lincinho ao chaile, de lincinho ao chaile, chinelas tamancas, vai fechando o baile, mãozinhas nas ancas, mãozinhas nas ancas, vai fechando a roda, batendo as tamancas, porque está na moda, porque está na moda, só entra quem possa, entra e fecha a roda, porque é festa nossa. Olá portugueses, olá, tudo bem? São muitas as vezes que a gente aqui vem. Que a gente aqui vem, que a gente aqui veio. Estamos todos bem, não haja receio. Bem. São muitas as vezes que a gente aqui vem. Que a gente aqui vem, que a gente aqui veio. Estamos todos bem, não haja receio. Olá portugueses, olá, tudo bem? São muitas as vezes que a gente aqui vem. Que a gente aqui vem, que a gente aqui veio. Estamos todos bem, não haja receio. Olá portugueses, olá, tudo bem? São muitas as vezes que a gente aqui vem. Que a gente aqui vem, que a gente aqui veio. Estamos todos bem, não haja receio. Olá portugueses,
Olá, tudo bem? São muitas as vezes que a gente aqui vem. Que a gente aqui vem, que a gente aqui veio. Estamos todos bem, não haja receio. Nós já...